Boa tarde. Nossa, que boa tarde desanimada, gente. Boa tarde! Boa tarde. É, meu nome é Alice Richard, tenho 17 anos, curso de ciência da computação. E eu gostaria de saber quem aqui ama animais. Eu também amo. Não, que vocês <laughs> amam. Ah, ah, sim! <laughs> então, eu também amo animais E desde cedo eu criei animais Criei cachorros em casa E criando os cachorros em casa Eu amava tirar foto deles Eu amava tirar foto deles e amava postar foto deles Porque afinal eles são as coisas mais fofas do mundo E quando eu postava as fotos dele Eu sempre postava em redes sociais De humanos E eu comecei a achar isso muito estranho Por que Alice? Porque simplesmente Eu não sentia uma conexão dos meus pets quanto os pets. Era muito estranho ter uma interação só de humanos lá. Então, eu resolvi procurar uma rede social onde só tivesse pets, para os meus pets se incluídos. Porém, eu não achei. E eu resolvi desenvolver. E foi aí que começou o meu amor, que uniu animais e tecnologia. Então, para desenvolver esse app, eu já sabia como eu, o que seria, seria uma rede social dos pets. Mas o que teria nele? O que eu botaria nele? É, quais, quais partes eu acho importante para criar essa rede social. Então, para começar a planejar isso e botar isso em prática, eu comecei usando o MVP, o mínimo produto viável. Em vez de você fazer começar com uma coisa muito composta, o um Instagram, um WhatsApp da vida, você começa com o mínimo, para saber se esse mínimo é viável, vale a pena você investir o seu tempo e a, até mesmo dinheiro. Então, comecei com o meu MVP. O que é meu? Então com esse MVP eu comecei com login, <laughs> eu comecei com meu login, botei foto, botei é, meus pets, eu botei um mínimo para modular como é que ficaria o um aplicativo e para saber se ele era realmente viável. Então para testar eu pedi para meus amigos e familiares testarem e me, diz, e me disserem assim está bom, é viável, vocês gostam de usar, o que vocês acharam? E, foi extremamente viável. As pessoas amaram e quiseram que eu é, aproveitasse mais essa oportunidade e desenvolvesse mais esse aplicativo. Mas, antes de tudo, tive muitas experiências, aprendi bastante, tive bastante network para saber como começar. Porque, como vocês viram, tive uma ideia e, desse, dessa ideia-problema, eu arranjei uma solução. E, dessa solução, eu já botei um MVP para começar já com o pé direito. E eu comecei assim, porque graças ao meu pai eu fui para eventos de empreendedorismo, tecnologia, oratória, desde que eu tinha meus 13 anos. Meus... Na verdade, desde que eu era criança, acho que uns 10 por aí. Então, eu conheci muita gente. Eu conheci muita gente que me fizeram entender esse mundo. Inclusive, fiz a minha primeira palestra, acho que eu tinha uns 10, 11 anos por aí. Comecei muito cedo e me conectei e me conectei com muitas pessoas. Porém, como vocês sabem, eu era criança nessa época e eu tinha que lidar com escola, com meus amigos, com essa outra esse outro, esse outro ciclo social e não era fácil. Como é que meus amigos vinham a ser uma jornada empreendedora? Eles entendiam minhas paixões ou achavam que estranho conversar tão cedo? Eles achavam extremamente estranho, porque eram mundos totalmente diferentes. Para eles, eu tinha que começar estudando boas notas na escola, depois de tirar boas notas na escola, eu teria que fazer um Enem, depois tirar de uma boa nota no Enem, começar a faculdade e aí por diante. Então, para eles era muito estranho, era muito diferente eu começar agora. Então, eu me sentia bastante incompreendida. Porque essas pessoas faixa etárias, quando eu conversava, eu chegava no evento, às vezes no dia seguinte, até faltava mesmo aula para ir nesses eventos e aprender. Então, quando eu ia, chegava no dia seguinte para falar com meus amigos o que eu tinha aprendido nesse evento, eles não entendiam. Eles achavam estranho, achavam até mesmo que era uma desculpa para eu faltar a aula. Sendo que, na verdade, era porque eu realmente gostava e aprendia bastante. E começou a ser realmente um desafio ser diferente. Porque só tinha eu. Nos eventos, com 12, 10 anos andando nos eventos assim, e quando eu chegava na minha escola, com pessoas de minha idade, ninguém entendia. Ninguém entendia o que eu estava falando, ninguém entendia esse mundo. Porém, eu aprendi muito nesses eventos. E tudo isso foi extremamente é, recompensador. E foi a partir daí que eu aprendi que a curiosidade é incrível. Você ser curiosa diferente do que muitas pessoas pensam que você tem que ser, eu não pode perguntar demais, você tem que se fechar muito, você não pode, enfim, questionar. Eu acabei percebendo que você ser curioso é incrível, é muito interessante. A curiosidade é uma qualidade valiosa para empreendedores. Pessoas curiosas são interessantes. Você chegar até mesmo nesse evento e você, sei lá, chegar em mim, ou chegar em qualquer pessoa que você viu que deu uma palestra, ou que está em assim, falando sobre uma coisa interessante, você chegar e conversar com ela e falar: "Cara, eu gosto disso. Eu quero chegar, eu quero aprender um pouco sobre isso, eu quero me desenvolver nessa área, eu quero entender como é que isso aqui funciona". Você chegar e perguntar, por mais que você pense: "Nossa, eu vou estar incomodando". Na verdade, você vai fazer um favor para essa pessoa, que vai te ensinar que vai mostrar é, tudo, tudo tudo que ela estudou até então, valeu a pena. Ela conseguiu te ensinar, conseguiu te mostrar um pouquinho de como foi é, participar do isso de como foi aprender o que ela aprendeu, para conseguir mostrar para você tudo. Ouvir e aprender, a importância de escutar e aprender com mentores e profissionais, profissionais de mercado. Você ouvir e aprender está aberto até essa escuta é, ativa para você... Conseguir realmente aprender é, vai só te gerar bons benefícios. Você está aberto a aprender mas que as pessoas pensem que é uma coisa fácil. É muito difícil. Às vezes as pessoas acabam botando algumas limitações nelas e achando que não podem, que não devem aprender mais do que é, o necessário, segundo elas. Porém esteja aberto a aprender, esteja aberto a ouvir e graças a eu consegui ouvir e aprender é, bastante nesses eventos e com pessoas muito interessantes, eu consegui passar por esse desafio pessoal, que foi quando eu tive que dar uma pausa no meu projeto. E não foi fácil, porque, querendo ou não, quando você está muito envolvido em um projeto e você está lá é, desenvolvendo, você está madrugando nesse projeto, você tem, você tem que ter uma pausa de um ano e por coisas que você não tem controle, é difícil. Mas você tem que passar por isso. E eu vejo muitas pessoas que às vezes começam um projeto, começam um empreendimento, começam um aplicativo, mas às vezes com faculdade, emprego, responsabilidade do dia a dia, não consegue seguir adiante com esses projetos. E é um realmente um desafio. É difícil você parar o que você estava tão engajado e parar com uma coisa que você não tem controle. Porém, é uma coisa que só tem a te enriquecer. É uma coisa que você tem que pensar que vai valer a pena no futuro. Você tem que tomar uma pausa, você até mesmo nessa pausa, você aprender bastante para quando você retornar, você retornar com tudo. E foi como eu fiz. Eu mudei a logo do Bid pet e comecei com um fênix. Eu mudei a logo, com, acho que não sei se vocês perceberam, mas a logo era um pouco mais apagada era só um azul. Eu botei um, um, um vermelho, um azul que chama bastante atenção. E também agora eu vou explicar o nome Breed Pet. Breed significa raça e espécie. Pet significa animal. Então é o nome perfeito para a rede social dos pets. Mas o que é Breed Pet, Alice? Breed Pet é uma rede social onde os pets interagem entre si, onde tem registro de vacinas, de medicamento, de banho e tosa. Os pets lá eles não curtem, eles lambem porque é assim que eles demonstram amor. E por incrível que pareça, não são os pets que fazem as portagens, são os donos. Então, <laughs> então os amantes de pets estão extremamente interligados nessa minha rede social. E agora, como está atualmente, é, tá bem. Agora não é mais um, não é mais um MVP. Então eu pude fazer algo bem redondinho, composto e pude fazer tudo o que eu queria, já que eu sabia que agora é viável. Eu gosto de fazer de enfatizar essa parte do MVP porque às vezes a gente está muito empolgado com uma ideia e a gente quer começar com tudo. A gente quer começar já com uma coisa extremamente pronta, mas não é preciso. Comece com o mínimo, veja se esse mínimo vale a pena. Se esse mínimo vale a pena, você vai lá, investe e aprende mais a desenvolver esse projeto. Inclusive, tem a carteira de vacina digital do seu pet. Por que eu criei isso? Como dona de PET, eu acho que é um saco você ter aquela carteira de, de vacina, porque aquela carteira de vacina de papel você perde, molha e não sei o quê, e é um saco você estar tá com isso, você tem que estar tá com isso em dia. Então, para não ter esse problema, eu desenvolvi a carteira digital de vacina. Então, eu boto aqui cuidados com PET, eu boto aqui banitosa, eu boto o último dia que eu dei esse banitosa e os banhotos, o vermífago, as vacinas e o sistema ele vai atualizar e vai te mostrar quando vai ser o próximo dia que você tem que dar o tosa do seu cachorro, tem que dar o vermífugo, vacina para você não ter mais aquele estresse de ter que ficar se lembrando no, no, no calendário ou algo do tipo. E, por exemplo, tem aqui também compartilhar o seu pet com outro humano, que é extremamente importante para quem tem uma guarda compartilhada com o seu pet. Ainda mais com ex-namorados. <laughs> então, assim, para não ter nenhuma briga, o seu pet vai ter aqui, tem a conta onde você pode compartilhar o seu pet. Tá bom, gente? Não tem briga nenhuma com o de pet. E, com isso, eu acabei sendo reconhecida mas foi muito estranho para mim porque eu sempre via meu, o meu processo o que eu estava passando como uma coisa muito individual, uma coisa que para mim não era até mesmo inspirador. Mas as pessoas começaram a falar comigo, comecei a me conectar, comecei a falar com pessoas nos eventos, comecei, é, enfim, a falar sobre o que eu estava fazendo e as pessoas começaram a reconhecer o meu trabalho. E isso, para mim, foi enriquecedor. Então, compartilhe o trabalho de vocês. Fale o que vocês fazem, mesmo que seja só uma foto, assim, ah, eu estou aprendendo isso. Bote na rede social de vocês, porque só tenho a acrescentar. Aqui foi que umas reportagens, entrevistas, e está até no, meu, no final do slide, eu vou mostrar esse QR Code, tem outras, é, outras entrevistas que fizeram comigo. E eu também comecei a fazer diversas palestras sobre o e eu tive essa honra que, para mim, como eu disse anteriormente, foi incrível. Você poder falar sobre o, tra sobre o seu trabalho, sobre a sua jornada, que até então, para você, era um caminho que não teria todo esse reconhecimento, para mim foi extremamente satisfatório e valeu muito a pena tudo o que eu passei. Gerando impacto. Empreendedorismo não é apenas sobre encontrar soluções, mas também sobre criar um impacto positivo na vida de outras pessoas. Eu fui convidada a ser mentora no Innovation Camp pela Junior Achievement, que esse evento é patrocinado pela Dell. E eu fui ser mentora em um evento, esse evento que é um startup, que é um campeonato nacional, onde é, alunos de escolas públicas eles, é, eles, a gente fazia, a gente tem que fazer uma startup do zero, em poucas horas. Desde a ideia até o desenvolvimento dela e até o final dessa startup, a gente tem que fazer e modular ela. E depois teria até. É, aqui, tem, tem uma parte aqui? Acho que, enfim, tem uma parte que o, tem jurados. Então, os jurados vão avaliar se essa etapa é boa ou não para conseguir competir nacionalmente. Então, foi um evento que eu me senti muito orgulhosa por aprender, escutar bastante e, enfim. Eu fiquei muito feliz e até mesmo o, o grupo que eu mentorei, eles ganharam o primeiro lugar nessa competição nacional. Aqui foi eu na, no, no final, na acho que foi no último na última etapa do campeonato nacional que a gente teve que fazer uma uma reunião online para saber como é que estava cada ponto da, da startup delas, como é que elas estavam falando o pitch e foi incrível participar disso. Dica para jovens empreendedores: ter visão de mercado, aproveitar as oportunidades, enfrentar desafios e construir uma rede. Ter visão de mercado, aonde você quer chegar? Saiba onde você quer chegar ou esteja curioso, queira aprender aonde você quer chegar. Se você não sabe, está tudo bem. Mas quero aprender sobre aonde você quer chegar, ou qual segmento você está interessado, aproveite as suas oportunidades. Como, assim, como nesse evento, por exemplo, que tem várias pessoas incríveis, incríveis nesse evento, que às vezes está do seu lado ou atrás de você, e que essa pessoa, se você se conectar com ela, ela pode abrir portas para você. Enfrente desafios. Nem sempre vai ser uma linha reta, ou vai ser algo extremamente simples que você vai conseguir passar de uma vez. Você vai enfrentar várias coisas que vão que vão fazer você se questionar se você está no caminho certo. Mas, quer saber, no final vale super a pena. Construa uma rede, conheça pessoas, se conecte com as pessoas, por mais que é, talvez você seja um pouco mais introvertido, mas tente se conectar com as pessoas do seu jeito. Tente se conectar, até mesmo seguir, mandar mensagem no Instagram, mas tente aprender com essas pessoas e tente conhecê elas. Empreender não tem idade. Mesmo que eu esteja falando sobre a trajetória de uma menina que começou com 12 anos e está aqui com 17 anos falando para vocês, isso não, não é um limite. Vocês com 20, 40, 50, 60 não se limitem apenas a uma faixa etária. Isso não diz quem vocês são. Então, se vocês tiverem até ideias, soluções, ou até mesmo você querer empreender em si mesmo, ver você si mesmo como negócio e querer construir e querer aprender mais. Faça isso, você não tem nada a perder. Muito obrigada. Que bela história, hein? Ai, obrigada. Parabéns, parabéns. Você me fez eu criar vergonha na cara, pegar minha lista de 50 ideias e começar a fazer, sabe? Comece, preciso... comece. Não Enfim. vai ser fácil, mas vale a pena. Tem umas ideia meio ruim lá, mas tudo bem. A gente, a gente tenta, né? Faz parte, faz parte faz também. Parte, faz parte. Por exemplo, né? Até quando a Gina vai ser sinônimo de palito de dente? Alguém tem que né? criar uma tem, nova tem, Gina, tem entendeu? Que, é, tem que revolucionar. Tem que vir, Isso um, é verdade. Né? Uma startup é. de palito de dente seria maravilhoso. Enfim. <laughs> tipo Z Delivery, todos os anos. Bom, alguém tem alguma pergunta para Alice? Vamos lá. Só um momento, o seu microfone já vai chegar. Diga seu nome e lasanha ou pizza? Pizza. É, ela é minha irmã, então é, ela sabe. Sou Emanuele, sou irmã de Alice. É, parabéns pela sua palestra. Gostei obrigada, muito. Obrigada. Muito orgulhosa de você. Obrigada. E eu queria saber, você contou sobre a sua trajetória empreendedora. E lá em casa você tem paiinho. Que é programador empreendedor, teve vários negócios. Você tem nossa irmã Isabelle, que está fazendo direito, já também participou de várias coisas, inclusive na área de tecnologia também. E sim. você tem a mim, que estou aqui, inclusive palestrei hoje, mais cedo você viu a minha palestra, sim, então na sim, área de tecnologia. Sim, claro. Então, você cresceu rodeada de pessoas que é, sempre estão buscando se destacar e fazer alguma coisa de diferente. Como você acha que isso é, ajudou no seu processo? E o que você acha que talvez dificultou ter também tido esse ambiente para você? Uma pergunta que interessante. Só dificultou que, é, só dificultou que às vezes é difícil você se conectar com outras pessoas que não são dessa área, porque elas não vão te entender, não vão entender os seus processos, não vão entender os seus projetos, vão duvidar do que você faz mas isso não é nada, eu não me importo. Mas falando sobre as coisas boas que isso me, que me trouxeram ter uma família tão é, sei lá evoluída, não sei explicar, se mas ter uma família tão assim perto do empreendedorismo, tecnologia, foi que eu pude me conectar com as pessoas. Eu pude aprender, pude é, ter uma conexão incrível. Acho que isso para mim foi enriquecedor, além de qualquer outra coisa. De nada. De nada. Mais alguma pergunta? eu vou fazer uma então pode fazer é, com quantos anos você tá ali 17 17 e como é que tá o, o deixa eu ver se eu falo direito brad pet, pet. brinde tá bom brinde pet brinde pet acertou <laughs> isso brasil é maravilhoso eu amo isso, eu amo isso. <laughs> brasil amo é maravilhoso como é que tá como é que tá indo o, o brinde pet tá Tá. atrás de investimento tá conseguindo receber investimento é ele tem uma parte de pet shops uhum. pet shops veterinário em geral em que eu estou indo atrás e está sendo incrível para mim as pessoas estão gostando bastante inclusive outra coisa é, o breed pet o back é com Ruben Rails, tá e o front é com Ionic Angular. se quiserem conversar comigo sobre isso eu vou amar se quiserem me ensinar sobre outras linguagens outros frameworks eu estou disponível só para falar e você é, vai focar a sua carreira nele? É, ou, por exemplo, você está hum. com 17, você diz, Sim. né? Tipo. Você vai tentar entrar no mercado em alguma startup grande para aprender com ela e levar para a sua, ou você vai dedicar no seu negócio? Quais são os próximos passos assim que você está pensando? Ah, eu amaria fazer isso, mas eu estou muito aberta a... Uhum. a essas coisas. Eu estou no segundo semestre da minha faculdade, sem de da de computação, então eu estou aprendendo muito e eu estou muito aberta a aprender, a entrar novas startups, aprender com elas, aprender com novas pessoas, enfim, desenvolver. Legal. E qual foi a, a, a assim? O maior preconceito que você sofreu por causa da sua idade empreendendo, assim, que você sentiu que essa porta fechou e não é por causa do meu conhecimento nem nada, é por causa da minha idade. Eles não levam você a sério. Não levam a, Eles sério. Não levam a sério. Eles levam você como se você fosse criança. Mesmo que você fale, explique a sua trajetória, é difícil para adultos levarem a, a sério eles às vezes duvidam muito de você mesmo que você fale que você quer aprender mesmo que você fale que toda essa trajetória que você teve até agora foi só um foi só um pouquinho foi só um passo sabe eu tenho tanto a aprender eu quero tanto aprender e, mas, mas mesmo assim quando eu falo às vezes as pessoas não levam tão a sério e você teve que chegou a levar seus pais junto, por exemplo, assim, para virar falar, ah, tá aqui os adultos, tá bom? <laughs> não, então, não, não, eu. Ou eu, você foi mesmo? Não, um... eu falo, eu faço isso, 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 isso. Se a pessoa não me leva a sério, isso tem a ver mais com ela do que comigo. Legal, então... boa, é isso mesmo, é isso mesmo. É, Obrigada. Você sabe que eu comecei a, a programar com oito anos de idade, né? E... Nossa, eu não sabia. Com, com 13, 14, eu fazia sistema para um monte de coisa. At, até, por exemplo, para. <laughs> até, até. Sabe, vocês já foram naqueles casamentos que tem gente que faz coquetel nos casamentos? Sim, sim. Tem um software que, que calcula quantas frutas, quantas bebidas, não sei o que. Eu cheguei a fazer isso. Que massa. E eu era novinho. Eu tomei um calote, galera. Tipo, o cara virou e falou: Você é criança, eu não pago você. Eu falei: E agora? É, é, então, Entendeu? essa parte não levar a fiquei sério que com é o difícil. O computador deles, fiquei. Uhum. Com o servidor, fiquei. Adorei, <laughs> joguei Counter-Strike, joguei, mas. É, enfim, né? Mas é, é, é um, um grande exemplo, né? Uma das dificuldades, eu te, super te entendo. É. E você tem o apoio da comunidade aqui, o que você é, precisar da é gente. Assim, eu, conta eu conheci tantas pessoas incríveis, tantas pessoas Sim. que me apoiaram e que me apoiam até hoje, que eu, sei lá, focar em pessoas que não me agregam em nada não leva a nada. Perfeito. Muito obrigado.